Olá pessoal, boa noite. Sejam bem-vindos a mais uma live do nosso canal aqui no YouTube. Hoje nós vamos falar um pouquinho de como que nós devemos estudar química, como que a gente aprende química. E vocês vão ver na realidade que já falei de algumas coisas que foram colocadas aqui nessa aula. Quem tá me acompanhando, né, vai perceber que em algumas aulas a gente já abordou aqui alguns temas, mas eu gostaria de falar hoje de uma forma até um pouco mais provocativa e de uma forma um pouco mais detalhada, porque na realidade muitas pessoas às vezes me questionam que gostam de química, mas que apresentam uma certa dificuldade em estar aprendendo química, tá legal? E muitas vezes não sabe como lidar com essa dificuldade. Então, hoje eu queria mostrar um pouquinho para vocês o que que a gente precisa, qual que é o papel do químico, né? O que que a gente precisa de verdade para estar entendendo química e como que a gente aprende, tá? Então, essa é a ideia principal, tá bom? Tô vendo bastante gente aí online, Marcelo, boa noite, a Érica, Valéria, boa noite, o Anselmo também, boa noite aí a todos, pessoal. Então, a ideia hoje é a gente discutir um pouquinho como que a gente pode melhorar, né, o nosso aprendizado, como que a gente deve estudar química realmente de uma forma um pouco mais significativa e de uma forma, obviamente, que vá, né, nos conduzir de uma maneira mais correta para esse aprendizado, tá bom? Então, aqui eu coloquei para vocês alguns significados da palavra aprender. Tá? E aí eu queria discutir alguns pontos com vocês. Aqui a gente tem três significados, na realidade, ambos aqui foram retirados do Michaelis aqui. E o que eu queria que vocês observassem? Primeiro, ficar sabendo, reter na memória, tomar conhecimento de. Segundo significado, adquirir habilidade prática. E o terceiro significado, passar a compreender algo melhor graças a um depuramento da capacidade de apreciação, empatia, percepção, etc. O que eu queria discutir com vocês é o que que a gente pode concluir, porque nós estamos falando de aprendizado, como que a gente aprende química? E aqui a gente tem a definição do que significa aprender, tá? E aí eu queria colocar a nossa primeira definição, né? Ó, reter na memória. Quando a gente fala em reter algo na memória, significa o quê? Que uma vez que eu aprendo alguma coisa, eu não esqueço isso que foi aprendido. Esse é um ponto, porque eu estou relacionando com algo de estar retendo na memória, tá legal? E aí eu pergunto para vocês: tem algumas coisas que vocês julgam ter aprendido e vocês esqueceram? Dentro dessa definição que a gente tem aqui, basicamente o aprendizado ele não é esquecido. Então, se em algum momento eu supus que eu aprendi alguma coisa e, consequentemente, eu não lembro mais disso que foi aprendido, não necessariamente eu aprendi. Pode ser que eu memorizei, mas não necessariamente isso se transformou em um aprendizado. O aprendizado, ele não é esquecido, tá? Então, esse é um ponto interessante de vocês observarem. Outra coisa, o aprendizado está relacionado com uma habilidade prática, ou seja, para a gente aprender alguma coisa, nós precisamos praticar para que esse aprendizado seja alcançado. E aqui tem um outro ponto que eu gostaria aqui de chamar a atenção, que está relacionado com a capacidade de apreciação, empatia, ou seja, para que eu aprenda alguma coisa, eu preciso ter uma certa afinidade, eu preciso ter uma certa apreciação, uma certa empatia. Ou seja, aquilo que está sendo aprendido precisa ter um significado para quem está estudando aquilo. Então, não adianta eu dar uma aula simplesmente de modo que a pessoa que está recebendo essa informação, o aluno que está ali observando essa informação, ele não veja significado. E quando eu falo significado, por que que eu estou aprendendo isso? Para que que esse conceito serve? Então eu preciso ter um interesse para que esse aprendizado ele seja alcançado. Tá legal? Eu preciso despertar um interesse na pessoa para que essa pessoa realmente, né, consiga aprender alguma coisa. Então o aprendizado,
ele está relacionado com essa questão da apreciação. Então, eu preciso, aquilo que está sendo mostrado, de certa forma, tem que estar dentro do mundo desse aluno, tá? Ele tem que se interessar por aquilo que está sendo estudado. Caso contrário, vai ser apenas uma memorização, não é um aprendizado, ok? Então, quando a gente fala em aprender, isso é uma coisa que eu queria que vocês observassem, tá? Um conteúdo que é aprendido, ele não é esquecido. Então, se você aprendeu alguma coisa, se você supôs que aprendeu alguma coisa, mas você não lembra mais, isso não foi aprendido. E é o que a gente vai discutir aqui um pouquinho, tá? O que realmente está relacionado com o nosso aprendizado, tá bom? Bom, já falamos um pouquinho do aprendizado. Então, o aprendizado, ele tem que ser definitivo, não é algo que a gente esquece. Tá legal? Ele está relacionado com a prática e, de certa forma, precisa ser significativo para a pessoa. Então, a pessoa precisa entender por que que é importante ela ter esse conhecimento, né? Ela adquirir esse conhecimento para que ela adquira um interesse nesse aprendizado. Agora, falando do ponto de vista de química como uma ciência, tá? A química, na realidade, ela é uma ciência que ela tem três vertentes, ou seja, três níveis, vamos se dizer. E aí que a gente vai começar a entender como que a gente aprende química. Quais são os níveis que eu preciso dominar para que eu consiga entender química, tá? Aqui a gente até representou, né, utilizando a água como exemplo. Aquilo que eu vejo é um mundo macroscópico. Então, eu consigo ver, né, eu tenho aqui um copo de água, eu consigo enxergar, né, eu consigo observar essa água. Agora, existe um outro nível que é microscópico, que é o nível dentro dos modelos, ok? Dentro das representações, é um mundo imaginário ali de átomos e moléculas, de modelos, que eu não consigo enxergar. Mas, de certa forma, nós acreditamos que isso aqui existe, porque existem evidências para isso, tá bom? E a gente tem um nível simbólico, que é uma linguagem, a maneira como nós representamos. Então, a fórmula da água é H2O. Eu tenho que saber ler isso aqui, né? E eu sempre falo muitas vezes isso. A gente representa na forma de símbolos, na forma de equações químicas, e de certa forma você tem que entender essa linguagem. Então, para que você entenda a ciência, para que você entenda a química, você precisa dominar uma linguagem. Ok? Então, química orgânica, por exemplo, eu tenho que ver uma estrutura, não só saber dar um nome para essa estrutura, mas saber a função. Ah, isso é um álcool, é um aldeído, é uma acetona. E aí, depois que eu conseguir identificar isso, a gente começa a trabalhar as propriedades. Então, existe uma linguagem que, se você quer ser químico, se você quer ser cientista, você precisa dominar essa linguagem. E aí tem o mundo que nós enxergamos, que nós observamos, que é o macro, e o mundo que nós não enxergamos, que é o micro, que aqui entram a questão dos modelos representativos. Então, eu observo alguma coisa, né? Ou seja, eu enxergo macroscopicamente alguma coisa, né? Então, eu tenho essa observação macro aqui. A partir dessa observação macro, eu tenho um modelo que explica esse mundo microscópico, que é um mundo aí de átomos e moléculas, por exemplo, modelos. E eu tenho que dominar uma linguagem para que eu consiga fazer uma representação. Então, na realidade, um profissional da química, para que você possa entender química, você tem que conseguir transitar entre esses três pontos aqui. Você tem que dominar uma linguagem, tem que ter a percepção de observar o mundo que está ao nosso redor, que é o macro. Desse macro, propor modelos para explicar e, consequentemente, dominar uma linguagem. Então, a gente tem essas três vertentes praticamente dentro da química como uma ciência, tá bom? Aqui a gente tem a representação do método científico, que é basicamente o entendimento de como que a ciência é feita. E se vocês entenderem esse método científico, a gente começa muitas vezes a entender por que, da maneira convencional, como uma aula muitas vezes ela é passada, faz com que esse entendimento não ocorra realmente de uma maneira tão significativa assim, tá? Se a gente observar o papel de um químico, né? Um químico como um cientista, ele utiliza esse método científico. Então, se a gente for estudar
como que a ciência foi construída, como que interpretaram alguns fenômenos e tudo mais. Tudo isso é dentro do que a gente entende hoje por esse método científico. E esse método científico, ele parte do quê? Da observação, ok? Do nosso mundo macroscópico. Ninguém descobriu o átomo, ok? E depois, né, o nosso mundo maior. Não, tudo começou no mundo macroscópico, ou seja, nas coisas que nós conseguimos observar. Então, eu tenho um papel queimando, eu tenho fogo, eu tenho um fenômeno físico, mas tudo coisas que são possíveis observar, ok? Então, a partir do momento que eu tenho uma observação, que eu observo algo, eu posso ter uma amostra, que é uma porção daquilo que eu estou tentando identificar, e a partir dessa amostra, nós vamos verificar tendências, ou seja, eu observei um fenômeno, já a gente vai ver um exemplo. Eu observei um fenômeno, será que esse fenômeno é uma tendência? Será que isso sempre acontece ou é um caso pontual? E aí, a partir daí, nós formulamos uma lei, ok? E essa lei, ela precisa ser testada, eu preciso ter uma hipótese, algo experimental que vá sustentar essa lei. E aí, posteriormente, a gente tem uma teoria, que é a verificação, e, consequentemente, nós vamos montar um modelo. E aí, quando a gente monta esse modelo, a gente vai entrar nessa visão microscópica, tá legal? E aqui eu vou colocar um exemplo para vocês, para que a gente possa entender um pouquinho melhor tudo isso. A lei da conservação das massas, por exemplo, de Lavoisier. Como que essa lei ela foi, né, formulada? Aqui eu coloquei uma representação, né, da equação aqui de formação da água, poderia ser qualquer outra reação. É lógico que quando essa lei foi formulada, não se conhecia nem os símbolos químicos, né? A química ainda não tinha essa linguagem como se tem hoje, mas só para que vocês entendam, né? Se eu tenho 4 gramas de hidrogênio reagindo com 32 de oxigênio, eu tenho a formação de 36 gramas de água. Ou seja, o que Lavoisier observava? Que sempre que eu faço uma reação química em um sistema fechado, as massas se conservam. Ou seja, a minha massa inicial, a massa dos reagentes, é igual à massa dos produtos. Então, se nós somarmos aqui as massas dos reagentes, nós vamos ter 36, o produto 36. Nessa outra quantidade, 8 gramas de hidrogênio reagindo com 64 de oxigênio, nós vamos ter 72 gramas de água. Então, o que isso significa? A minha massa inicial é igual à minha massa final. É uma observação, ok? Então, tudo começa disso. Opa, sempre que a gente faz um processo, uma reação química, num sistema fechado, a massa se conserva. Esse padrão, na realidade, ele é uma observação. Então, esse é o primeiro ponto que a gente precisa ter para a gente aprender ciência, ter essa capacidade de observar as coisas. Tudo parte da observação. Então, isso é uma observação, tá? Então, um padrão foi observado. E agora, o que eu preciso fazer? Eu preciso propor experimentos para ver se isso também se processa em outras situações. Então, peraí, vamos fazer outras reações e verificar se isso também acontece em outras reações. Ok? Então, eu fiz uma observação e aí, a partir dessa observação, na realidade, nós vamos tentar fazer experimento. Ok? E aí, o que a gente vai verificar? Se esse experimento realmente prova que aquilo que eu observei é um padrão ou simplesmente algo pontual. Ok? A partir daí, nós temos a formulação de uma lei, ok? E, consequentemente, a partir dessa lei, nós vamos ter a criação de uma hipótese. E essa hipótese está baseada na criação de modelos. Então, qual que é o modelo que eu posso propor aqui? Bom, se eu entender que a matéria é formada por partículas, essas partículas, né, na época, eram partículas indivisíveis, a gente tinha todo um modelo baseado na teoria de Dalton, que era a teoria daquele momento, tá? Mas o que propunha esse modelo? Na realidade, nós temos, né, a matéria formada por átomos, e quando uma reação acontece, esses átomos, eles basicamente sofrem um rearranjo, ou seja, eles mudam de lugar. Isso justificava a massa antes e depois, ok, serem iguais.
Eu sei que isso é um exemplo simples na realidade, mas aonde eu quero chegar? Tudo hoje parte desse princípio. Eu vou observar alguma coisa, a partir dessa observação eu vou propor experimentos para verificar se isso na realidade vai se repetir ou se simplesmente é um evento pontual. E a partir daí eu começo a formular uma hipótese e eu crio um modelo. Ou seja, nós partimos do macro. Por que do macro? Porque nós partimos daquilo que está sendo observado. Então, eu parto do macro e automaticamente nós vamos para o nível microscópico. Aquilo que eu observo, crio experimentos e monto um modelo, ok? Então, eu parto da observação, certo? A gente vai da observação, que é o mundo macro, para o nível microscópico. Então, aqui eu faço uma chamada de atenção para vocês, que são coisas importantes que nós precisamos desenvolver dentro de um papel de um químico, de um cientista, que é o quê? A capacidade de observação. Isso é um ponto-chave. Às vezes, a gente, no dia a dia, na nossa correria, a gente passa despercebido em tantas coisas, mas é importante essa percepção de observação e, inclusive, dos detalhes. Tá legal? Isso a gente começa a tratar no nível... É o primeiro ponto, né, para a gente começar a pensar como um químico, como um cientista. A partir da observação, tá bom? A partir dessa observação, a gente vai, né, como nós discutimos aqui, tem todo um método, mas nós vamos propor um modelo, nós vamos para o nível microscópico. E nesse nível microscópico, o que, que eu preciso desenvolver? A minha criatividade e imaginação. Por que criatividade e imaginação? Porque agora nós vamos para um mundo que nós não estamos enxergando, nós vamos para um nível imaginário, ok? Então, eu vou propor um modelo para explicar algo que eu estou observando e algo que eu não consigo enxergar. Então, aqui a questão do desenvolvimento da criatividade e da imaginação é extremamente importante. E esses dois níveis, eles se conectam por meio de uma linguagem. E que linguagem é essa? É como nós representamos as fórmulas químicas, como nós damos os nomes para substâncias, como a gente representa uma equação, tá? Então, essa questão da... Existe uma linguagem científica, né? Então, quando a gente vai aprender química, aprender ciência, a gente passa por um processo de alfabetização. Ou seja, eu preciso ver uma fórmula e saber ler essa fórmula. Então, é uma outra linguagem que eu preciso dominar. Então, esse nível macro e micro, eles estão conectados por meio de uma linguagem de símbolos que nós utilizamos. Então, aqui são pontos interessantes para a gente levar em consideração, que é como que eu aprendo química, como que eu desenvolvo química na realidade. Eu preciso ter essa capacidade de observação aguçada, ok? Ou seja, preciso observar os detalhes que estão acontecendo à minha volta. E, ao mesmo tempo, trabalhar essa questão da criatividade, né? E a gente vê muito a criatividade hoje como a capacidade de resolver problemas, tá? Uma das definições de criatividade é essa, tá? E a questão da imaginação, que é você representar, né, as coisas por meio de imagens. Então, para eu entender esse nível micro, eu preciso ter isso bem desenvolvido, tá legal? E tudo isso conectado por meio de uma linguagem de símbolos, tá? E aí eu queria perguntar, antes da gente ir adiante, eu até queria perguntar alguma coisa para vocês. Se vocês puderem responder aí no chat para a gente interagir, seria interessante. Alguém aprendeu química desta forma? Alguém aprende química, seja no colégio, na faculdade? Mas vocês aprenderam dessa forma, como a ciência é desenvolvida? Observa, faz o experimento... Cria um modelo? É dessa maneira que a gente aprende química? Ou a gente aprende numa sequência diferente? Comecem a observar aí muitas vezes as primeiras aulas, né, o primeiro contato com a química no ensino médio. Como que a gente começou a aprender química? Foi dessa forma? Foi observando o macro e chegando no micro? Porque assim, né, quando a gente pensa num profissional, nas pessoas, né, nos cientistas, nos grandes nomes aí que contribuíram para o desenvolvimento da química como uma ciência,
É baseado dentro dessa forma. Se você quer ser um pesquisador, né? Se a gente pensar num papel de um pesquisador, como que ele realiza a sua pesquisa? Ele tem um problema, certo? Então, a partir desse problema que ele quer resolver, existem observações, e aí você faz experimentos, e a partir desses experimentos você formula testes. Né? Tô vendo a Camille respondeu, ah, eu aprendi de forma diferente. Eu acho que a grande maioria de nós aprendemos da maneira contrária. Nós começamos, na realidade, do micro e chegamos no macro. Qual que é a primeira aula que nós temos, né? Se a gente for pensar na química básica e dada na escola, né? Não tô nem falando de ensino superior, mas o nosso primeiro contato com a química. Qual é a primeira aula? Os modelos atômicos. Acabamos de partir do nível micro para explicar o macro. A gente faz o processo contrário, tá? E, na realidade, o método científico, a maneira como a ciência é desenvolvida. Se um dia, né, quem faz mestrado, doutorado, entende muito bem o que eu tô falando. Quando a gente faz uma pesquisa, a pesquisa é feita dessa forma. Até uma situação de trabalho, pessoal, a gente aplica o método científico, tá? Ele é feito dessa forma. Vamos supor que você tá numa empresa. Tem um problema para ser resolvido na empresa. Então, tem uma pergunta lá. Essa pergunta é o problema. O que você vai fazer? Você vai observar. É o primeiro ponto. Você vai observar. E a partir dessa observação, você vai fazer alguns testes, alguns experimentos, por meio do que você observou. E a partir desses experimentos, você vai concluir alguma coisa, montar uma hipótese, criar um modelo. Né? Então, você vai sempre do macro para o micro. O mundo foi desenvolvido dessa maneira. A gente conheceu o macro, chegou no micro. Mas a gente aprende, né? Nós somos, digamos assim, nós somos direcionados a pensar de uma forma contrária. E aí, quando a gente precisa executar isso como ciência, trabalhar com isso, começa a ter as dificuldades. Por quê? Porque desde cedo nós fomos, né, instigados a pensar diferente. Nós começamos a trabalhar do micro para o macro. E não do macro para o micro, tá? Então, esse é um ponto importante. E eu sempre reforço para vocês, né? Quando a gente ensina, principalmente no colégio, né? Química orgânica, aquelas nomenclaturas e tudo mais, muitas vezes ali a gente não vê um interesse, né? Ah, mas por que eu preciso saber esses nomes? Você precisa saber esses nomes porque existe uma linguagem por trás. Então, para você entender ciência, a primeira coisa é você ser alfabetizado nessa linguagem. Então, precisa saber representar fórmulas, né? Precisa saber interpretar tudo isso, tá? Então, esse é um ponto que eu gosto, assim, quando a gente fala, né? Por que que entender química muitas vezes é difícil? Simplesmente porque muitas vezes a gente começa, nós fomos orientados a pensar da maneira oposta, tá? Nós somos orientados a pensar do nível micro pro macro. Mas, na realidade, quando a gente resolve um problema, a gente resolve esse problema do macro pro micro. Né? Então, eu tenho alguma coisa, eu tenho uma pergunta, alguma coisa, o que eu vou fazer? Uma observação. Isso em qualquer coisa, pode ser no seu mestrado, no seu doutorado, ou até se você trabalha numa empresa. Existe um problema na empresa a ser resolvido, você vai, o que você vai fazer? Você vai observar. Peraí, deixa eu coletar os dados. O que está acontecendo? Vamos coletar os dados, vamos analisar isso daqui. Então, a primeira coisa é o quê? Uma observação, coleta de dados. Ok? Aí você vai propor, vai realizar testes, vai fazer experimentos, e a partir desses testes você vai criar, você vai tirar algumas conclusões e criar um modelo. E aí você cria, vai para o micro. Tá? Então a gente aprendeu a pensar o contrário. Tá? E quando a gente precisa, numa situação real, né, numa situação de trabalho, começam as dificuldades. Então, comecem a tentar pensar diferente agora. Por isso que é muito importante essa questão, né, de trabalhar a resolução de problemas, tá? Porque quando a gente trabalha a resolução de problemas, a gente começa do macro para o micro. E é assim que um cientista, né, que a química foi desenvolvida. Tá legal? Mas vamos lá. Então, se a gente for pensar aqui nas exigências hoje, tá, do nosso mercado de trabalho, a gente está inserido no mercado de trabalho que ele tem uma necessidade cada vez maior de pessoas capazes de resolver problemas, tá? Então, esse é um ponto interessante.
Se você é contratado numa empresa, com certeza o que você vai fazer é resolver problemas que estão ali. Então, a gente precisa de pessoas que tenham, né, criatividade, imaginação, que tenham habilidade para resolver problemas, tá? Então, nós vamos fazer parte, né? E eu falo isso porque eu também me incluo nisso. Todos nós aqui vamos ingressar no mercado de trabalho que vai ter cada vez mais gente competindo com, né, nesse mercado. E, ao mesmo tempo, um mercado que vai exigir cada vez menos mão de obra, tá? O que nós estamos precisando, então? Nós estamos precisando de pessoas qualificadas, né? Pessoas que realmente tenham conhecimento e pessoas que tenham criatividade. Criatividade no contexto de capacidade de resolver problemas. Esses problemas, muitas vezes, são problemas que devem ser resolvidos de modos o mais simples possível, que gere o menos custo possível, tá? Então, isso é um ponto bastante interessante. Já falei para vocês em alguns momentos aí da indústria 4.0, nós fizemos até uma live no Instagram falando disso, e a tendência é essa, as coisas vão ficar cada vez, né, mais robotizadas, vamos se dizer, e vai ser necessário cada vez menos mão de obra. Então, não significa necessariamente que nós não vamos ter oportunidades de trabalho, mas essas oportunidades de trabalho vão exigir pessoas extremamente qualificadas, tá? Então, esse é um ponto bastante interessante quando a gente compara, né, as outras revoluções aí que nós tivemos no passado. Se a gente pensar no período da Revolução Industrial, você tinha uma pessoa trabalhando no campo, que de repente ela precisou ir para a cidade, né, trabalhar numa empresa, mas o que ela fazia nessa empresa? Trabalhos manuais, mão de obra. Então, se, o trabalho que ela fazia no campo, ela tinha qualificação para ir lá apertar um parafuso e fazer um trabalho que exigia só mão de obra. Agora, hoje a gente está falando de uma situação contrária. Nós estamos falando realmente de empregos no futuro que vão exigir muito mais o intelecto do que essa questão da mão de obra. Grande parte das coisas que precisam mão de obra hoje, muitas vezes uma máquina, um robô está fazendo, tá? Mas nós precisamos de pessoas que sejam capazes de resolver problemas, e para isso nós precisamos de pessoas criativas. Então, lembrem sempre, né? Para a gente aprender química, entender como a química funciona, eu começo a pensar no mundo macro para eu chegar numa explicação no mundo micro, tá? Bom, como que a gente aprende, como que a gente armazena, né, as informações, tá? Na realidade, aqui eu vou mostrar aqui para vocês como que o nosso cérebro funciona, né? E aí a gente vai caminhando um pouquinho e vamos entender o que a gente pode fazer para otimizar o nosso aprendizado em química. Então, a primeira coisa é a gente entender um pouquinho como o nosso cérebro, né, funciona. Quem já leu o meu e-book deve ter entendido um pouquinho a respeito disso. Já falei, acho que em outros momentos, de uma maneira um pouco mais resumida a respeito disso. Mas o nosso cérebro, ele apresenta aqui duas regiões que estão marcadas aqui no desenho, que é o nosso sistema límbico e o córtex, tá? E quais são as diferenças entre essas duas regiões? São memórias muito semelhantes a um computador. Então, se a gente for analisar um computador, nós temos a memória RAM, que é uma memória de menor tamanho e, ao mesmo tempo, né, é uma memória provisória. Então, por exemplo, se eu estou com o computador ligado e por algum motivo deu uma queda de energia e eu não salvei as informações, eu vou perder essas informações. Por quê? Porque tudo isso estava salvo nessa memória RAM, ok? Agora, se por algum motivo eu fui lá e salvei aquele arquivo, esse arquivo ele vai estar salvo aonde? No HD, que é uma memória de maior espaço e um armazenamento definitivo, tá legal? Então, o nosso sistema límbico, ele tem o mesmo comportamento dessa memória RAM, uma memória de menor tamanho e, ao mesmo tempo, uma memória provisória, ou seja, o que vai para o sistema límbico pode ser apagado, o que vai para o córtex é salvo permanentemente, tá? Então, o córtex é uma região aqui, é uma memória de maior tamanho.
tudo que a gente vê, tudo que a gente ouve, tudo que a gente tem contato ao longo do nosso dia fica armazenado no nosso sistema límbico. Então, como que a gente retém informações, né? A gente retém informações escutando, a gente retém informações vendo, ok? Tudo isso, de certa forma, vai ficar armazenado no sistema límbico, que é essa memória provisória e de menor tamanho, tá legal? E aí é muito comum, né, no final do dia, a gente sentir aquela sensação de sono, de cansaço, tá? Isso significa o quê? O cansaço, ele não é físico, né? O sono não é um indício de cansaço físico, mas ele é um indício de cansaço mental. Significa que o seu sistema límbico está cheio de informações e ele precisa ser resetado. Ou seja, ele precisa ser, essas informações precisam ser apagadas, né? Precisam mandar isso aqui para a lixeira, né? Se a gente for representar aqui como se fosse um computador, tá legal? Então, quando a gente sente sono, na realidade, não é um cansaço físico. Se você está cansada fisicamente, automaticamente você senta, estica as pernas ali rapidinho e você recupera. Agora, quando o seu sistema límbico realmente está ali saturado de informação, você precisa dormir, tá? Então, esse é um ponto interessante, e o sono, vocês vão ver que ele tem diversas finalidades, tá bom? E nós já vamos falar um pouquinho o que acontece durante o sono, tá? Se você estuda sempre em cima da hora, se você tem prova hoje e você sempre vai estudar na véspera da prova, vai passar o dia todo ali estudando para aquela prova sempre na véspera, é muito provável que você tenha notas excelentes, ok? Então, estudei na véspera da prova, estudei em cima da hora. O que acontece? Aquelas informações, elas ficaram retidas no sistema límbico. Então, vamos supor que você estuda à noite. Aí você tem uma prova à noite. Você acordou cedo, passou o dia inteiro estudando. Mesmo dia, na véspera da prova, em cima da hora, tá? É muito possivelmente, todas aquelas informações vão para o seu sistema límbico, que é a sua memória provisória, e você vai ter a fixação desse conteúdo no sistema límbico. Possivelmente você vai tirar notas excelentes, mas não vai ter aprendido nada. Por que que o aprendizado não aconteceu? Se as informações ficaram apenas nesse sistema límbico, significa que essas informações, elas vão ser deletadas, elas podem ser deletadas. E isso acontece enquanto a gente dorme. Então, é muito comum, tá? Aquela pessoa que estuda muito próximo ali da prova, ela tenha sim um bom desempenho, ela tenha notas, mas ela simplesmente teve aquele desempenho para atingir aquela nota. Mas aquele conteúdo, ele não foi fixado, porque ele ficou apenas no sistema límbico. Para que ele seja fixado, ele precisa ser armazenado no córtex. E aí você esquece. Aí simplesmente você fez uma prova hoje, aí foi dormir, foi para casa, você já não lembra mais daquele conteúdo. E se essa prova for aplicada para você na próxima semana, você já tira outra nota, certo? Por quê? Porque não estou dizendo que com todos são assim, tá, pessoal? Mas normalmente, quando você estuda exclusivamente muito em cima da hora, é muito comum que você tenha desempenhos excelentes, mas, consequentemente, passou aquela prova, aquele conteúdo, ele é esquecido. Tá? E se ele foi esquecido, ele não se tornou um aprendizado, tá bom? E aí, o que eu queria colocar aqui para vocês, deixa eu tirar a minha imagem aqui para vocês verem o que está escrito, né? Quando a gente dorme, na realidade, tá? As informações que elas estão no nosso sistema límbico, elas são apagadas. Então, o sono, já vamos falar com mais detalhe, é uma maneira da gente regenerar essa nossa memória. Então, essas informações são apagadas para que no outro dia, né, você esteja ali com a sua memória limpinha e comece a reter informações novamente, tá? Então, tudo isso é apagado enquanto você dorme, tá? Isso acontece durante o sono. E aí, a gente vai ver com mais detalhes, né, como que o sono, na realidade, ele é importante, tá? Não só do ponto de vista aí de aprendizado, mas também por outras coisas, tá? Como que o aprendizado, na realidade, ele é alcançado, né? Como que realmente a gente aprende, na realidade?
Aqui vocês podem ver um gráfico que foi obtido a partir de um eletroencefalograma, ou seja, nós colocamos eletrodos na cabeça da pessoa e esses eletrodos ele consegue medir a atividade elétrica do nosso cérebro durante o sono, tá? E o que que a gente observa? Momentos de grande atividade elétrica, né? E momentos de baixíssima atividade elétrica. Esses momentos de baixíssima atividade elétrica são os momentos de sono profundo, ok? E quando a gente tem alta atividade elétrica, é os momentos de sonho, tá bom? Então, essas são algumas diferenças. O que que acontece? Quando nós estamos sonhando, na realidade, as informações que estão no nosso sistema límbico, ok? Elas são, na realidade, apagadas. Então, elas são o nosso sistema límbico, ele é regenerado nos momentos de sonho e não de sono profundo, tá? E existem alguns estudos, algumas coisas que mostram isso, tá? Na realidade, existe um estudo feito com soldados, que esses soldados, na realidade, eles ficavam com eletrodos, né? Eles eram monitorados aqui com eletrodos e eles eram acordados sempre quando observava-se uma atividade cerebral. E nos momentos de sono profundo, eles eram mantidos ali dormindo. Esse sono não era interrompido. Colocava os eletrodos e por meio das atividades elétricas, eles eram acordados. Então, quando observava que tinha uma atividade elétrica significativa, significava que ele estava sonhando e eles eram acordados, né? Provocados a serem acordados. E quando observava que eles estavam em sono profundo, esse sono não era interrompido. E o que que se observa? Se a pessoa não, na realidade, né? Se a pessoa não passou por esses ciclos de sonho, ela foi interrompida exatamente no momento que ocorreu esses ciclos de sonho, né? Esses momentos de sonho, no dia seguinte, ela estava totalmente exausta, tá? Muitos tinham até convulsões por conta disso, tá? Isso significa o quê, na realidade? Que o que faz fazer com que a pessoa realmente tire essa sensação do cansaço quando ela tem os momentos de sonho? Porque é no sonho que ocorre alterações nas nossas memórias e não no momento de sono profundo. Se o momento de sono profundo fosse realmente aonde, né, o momento no qual ocorre o descanso, essas pessoas que foram mantidas durante esse sono profundo, elas não teriam nenhuma sensação de cansaço posteriormente, né? E existem até recomendações, né? Se vocês observarem aí até alguns artigos, alguns materiais do Instituto do Sono, tá? Aqui de São Paulo, existem recomendações, né? Esses ciclos que nós temos de sonho, que muitas vezes nós não lembramos os sonhos, mas nós sonhamos o tempo todo, tá? Esses ciclos de sonho, na realidade, eles ocorrem normalmente nas primeiras 3 horas, né, da nossa noite de sono. Então, se por algum motivo aquela noite você não consiga, né, dormir o suficiente, que pelo menos você durma o suficiente para ter os ciclos de sonho, porque é nesse período que vai ocorrer, né, digamos assim, que o seu sistema límbico vai ser resetado. E essas informações precisam ser apagadas para que você realmente comece, né, um novo dia ali com, né, com esse cérebro aí regenerado para capturas de informação, tá? Então, tudo aquilo, né, que é aprendido na realidade, todo aquele conhecimento que realmente foi aprendido, todas aquelas informações que se transformou num conhecimento, ela fica salva no nosso córtex. Então, durante o nosso período de sono, no período em que nós estamos sonhando, é quando ocorre essa regeneração do sistema límbico. Então, grande parte das informações são deletadas, são apagadas realmente. E outra parte é transferido para o córtex. O que for transferido para o córtex é realmente o que vai se transformar em um aprendizado. E aí vocês vão perguntar, mas como que eu sei,
né, o que vai ser transferido para o córtex e o que vai ser apagado. Então, é isso que a gente vai trabalhar agora um pouquinho, tá? Nós temos aqui os neurônios, né, que representam as nossas células nervosas e a partir do momento, né, enquanto nós estamos sonhando, nós temos, né, informações deletadas, que aí nós vamos, vai para o esquecimento mesmo, e aquelas informações que estão sendo transferidas para o nosso córtex, que é a nossa memória definitiva, na realidade, isso vai fazendo com que as nossas redes neurais, elas comecem a se reconfigurar. E isso começa a se transformar num conhecimento, que a gente já vai falar um pouquinho a respeito disso, tá? O nosso cérebro, pessoal, ele é constituído basicamente, né, de água e gordura, tá legal? E como eu falei, nós temos os neurônios que representam as nossas células nervosas, tá? O que vai fazer com que essas redes neurais que estão representadas aqui no desenho, né? O que vai fazer com que essas redes neurais sejam criadas e sejam formadas, reconfiguradas? São dois fatores, tá? Ou seja, as redes neurais são formadas quando eu coloco uma informação no córtex, né? Que é a nossa memória definitiva, tá? E essas redes neurais, elas são formadas de duas maneiras, ou seja, um aprendizado é adquirido de duas maneiras. Sempre quando tem uma emoção associada, então o aprendizado ele não é algo tão racional quanto aparenta, tá? Quando existe uma emoção associada, podem observar em alguns momentos, né, que nós passamos, quando eu falo emoção, não relaciono só a tragédias, mas pode ser algo ruim, como uma alegria, tá? Então, sempre que tem uma emoção associada, automaticamente essa informação, ela é reconfigurada nessas redes neurais de modo definitivo. E também quando há prática. Então, a gente vai falar desses dois pontos aqui. Normalmente, quando vocês assistem uma aula, tem uma emoção por trás? Dificilmente isso acontece. Aí você pode falar, ah, mas eu sou professor, eu conto piada, minha aula é divertida, minha aula é alegre, os alunos gostam da minha aula porque eu sou divertido. Enfim, existe um trabalho aí do lado emocional na minha aula porque eu sou uma pessoa divertida. O fato de você ser divertido não necessariamente vai fazer com que a informação seja salva. Se eu contar uma piada, por exemplo, para vocês, estou mexendo com a emoção. Mas simplesmente, quando vocês se lembrarem disso, vocês não vão se lembrar necessariamente do conteúdo que foi dado, mas da piada que foi contada. A não ser que aquele conteúdo, né, que aquele assunto, melhor dizendo, que levou à emoção, esteja inserido dentro do conteúdo. Então, por exemplo, eu vou explicar um conteúdo químico partindo da tragédia de Brumadinho, por exemplo. Muito possivelmente, eu vou chamar a atenção de vocês pela emoção, é uma tragédia. Aí sim, de certa forma, eu posso transformar isso num conhecimento adquirido. É interessante a gente observar como a gente o lado emocional conta muito. Se vocês observarem, tem muitas coisas que nós sabemos o que deve ser feito e não fazemos. Porque não é o lado racional que manda, é o lado emocional. Por exemplo, todo mundo sabe, né, que tipos de alimento, por exemplo, são saudáveis, os outros que não são, né, que fazer atividade física é importante, mas nem todas as pessoas conseguem ter uma alimentação saudável e a prática de exercícios físicos. Por quê? Racionalmente, a grande maioria das pessoas sabem, tá? Mas o que manda é o lado emocional. Quando existe uma emoção associada, essas redes neurais, elas são configuradas, né, digamos assim, com uma intensidade maior. E aí, aquilo que está relacionado realmente se transformou no conhecimento, aquilo que está relacionado com aquela emoção, tá? Então, pessoal, cuidado quando vocês, né, a gente pensa em programas de TV, em assistir muitas tragédias, porque isso vai afetar a gente do ponto de vista emocional. E, consequentemente, isso vai ser salvo ali no seu córtex.
Então, sempre observem, coisas que mexeram com as nossas emoções, a gente sempre lembra, tá? Então, por quê? Porque essas informações são salvas no nosso córtex. Agora, nem sempre a gente vai aprender com a emoção. Existe uma outra maneira de a gente aprender, que é com a prática, tá? Então, e quando a gente pratica, né, alguma coisa, tá? A prática vai reforçando essas configurações das nossas redes neurais. A diferença é que quando você pratica, essas redes neurais, elas vão se configurando lentamente. Cada vez que você pratica mais, elas vão se fortalecendo, fortalecendo, até que realmente aquele conhecimento está ali fixado. Na emoção, isso é muito mais intenso, quando há uma emoção associada, tá? Mas vamos pensar do ponto de vista prático. O que que é praticar, né? O que que vem a ser essa prática? Como que essa prática deve ser feita? E quando que eu devo estudar? Então, aqui são duas perguntas, dois pontos que eu gostaria de chamar a atenção de vocês. Como que a prática é ser feita? O que que é prática? Prática é qualquer coisa que faça você sair de uma situação passiva e ir para uma situação ativa. Ou seja, você só aprende se realmente você estiver no modo ativo, se você fazer alguma coisa. Assistir aula é aprendizado? Não. Assistir aula você está entendendo alguma coisa que, se não for praticada, vai para o esquecimento. Por melhor que seja, por mais bem qualificado que seja o professor que você tenha, por melhor que seja aquela aula, aquilo só é transformado em um conhecimento se houver uma prática por trás. Caso contrário, isso não acontece. Então, isso eu sempre reforço. O aprendizado é algo muito individual, porque se está relacionado à prática, é algo que você acaba desenvolvendo sozinho. Existem muitas pessoas que às vezes entende com uma certa facilidade maior e gosta de ensinar os colegas, por exemplo, em sala de aula. Quem na realidade está mais aprendendo é essa pessoa que está ensinando. Por que que ela está aprendendo? Porque ela está em prática. O fato de você se posicionar em uma situação ativa vai fazer com que você aprenda muito mais. Então, quem ensina, por exemplo, aprende muito, porque está na prática, né? Se hoje vocês pegarem, né, esse conteúdo que eu estou colocando aqui para vocês, vocês transmitirem para uma outra pessoa, vocês estão praticando. Isso vai estar ajudando a fixar. Se vocês contarem tudo isso que eu estou falando aqui para vocês hoje para uma outra pessoa, consequentemente, vocês estão praticando. Então, prática é tudo aquilo que vai fazer com que você saia do modo, né, passivo e vá para o modo ativo. Em sala de aula, quando nós estamos assistindo uma aula, nós estamos no modo passivo, ok? Assistir aula é um modo totalmente passivo, eu preciso praticar aquilo. Essa prática pode ser resolução de exercícios. Então, se você é professor, pense em desenvolver alguma coisa nessa aula que force a pessoa a praticar durante a aula. Isso vai facilitar, né, de certa forma, a fixação daquilo e transformação no conhecimento. Então, resolução de exercícios, situações, problemas. Se você tem um professor ali explicando como que você pode, né, de certa forma, transformar aquilo em algo realmente ativo. Como que você sai da passiva numa aula? Você pode anotar aquilo que o professor está falando. Você está lá escrevendo. Escrever é estar na ativa. Fazer resumos é estar no modo ativo. Então, você precisa estudar na realidade, escrevendo, fazendo resumos. E é escrevendo, não é digitando, não. É escrevendo ali com lápis e papel. Isso é super importante. Não importa se aquela informação está mal escrita, porque você nem vai ler aquele papel. O fato de você ter escrito fez com que essa informação seja fixada, tá, no seu córtex. Então, isso é super importante, essa questão da prática. E aí, considerando tudo isso que nós falamos agora, quando que a gente deve estudar? Quando que eu devo praticar? Né? Quando eu falo estudar, é no sentido de colocar você na ativa, fazer você sair da passiva. Quando que você estuda? Considerando tudo que nós falamos até aqui. Eu assisti uma aula, eu vou dormir, meu sistema límbico é resetado. Se eu pratiquei aquele dia, automaticamente essas informações vão para o córtex. Se eu não pratiquei aquela aula assistida, as informações vão ser jogadas fora. Isso vai para o esquecimento. Então, quando que você deve estudar? No mesmo dia que você assistiu a aula, não é na véspera da prova.
Então, quando eu voltei naquela situação que a pessoa que estuda na véspera da prova, ela tira uma nota excelente, por que que ela tira uma nota excelente? Porque ela fez a prova antes de dormir. Então, ela foi lá, teve acesso ao conhecimento, entendeu? Aquilo está no sistema límbico, não foi apagado ainda, ela fez a prova. Tirou uma nota excelente, dormiu, acabou. Aquela informação foi jogada fora, ela esqueceu. Agora, se você praticar no mesmo dia que você viu aquele conteúdo, automaticamente isso vai para o seu córtex. Ou seja, você não pode dormir antes de praticar. Então, quando que você precisa estudar? Todo dia, né? Todo dia que você viu aquela informação, ela precisa ser praticada. Não é estudar muito, é estudar pouco, mas sempre antes, né, de você ter ali uma noite de sono, tá? Porque se você tiver uma noite de sono, aquilo que você aprendeu na aula, né? Não vou nem dizer aprendeu, porque se tivesse aprendido, estaria fixado no seu córtex, né? Aquilo que você entendeu, aquelas informações que foram passadas para você vão ser jogadas fora, senão vão ser praticadas. Aí chega na semana seguinte, você já não lembra mais aquilo que foi passado. Tá? Então, essa questão, né, de como que essa prática deve ser feita e quando ela deve ser feita é extremamente importante, tá legal? Para que realmente você tenha um bom rendimento. Então, se você é aluno, entenda isso. Precisa estudar no mesmo dia que aquele assunto foi dado, precisa ser praticado aquilo. Faz um resumo, né? Anota o que o professor está falando, faz um exercício, recapitula. O importante é fazer alguma coisa que te coloque em prática. Se você estuda à noite, isso precisa ser feito antes de dormir. Então, antes de chegar em casa, é necessário que você tire nem que for meia hora ou que durante a explicação do professor você vá anotando alguma coisa, vá resumindo ali o que ele está falando, porque é importante isso. Caso contrário, basicamente aquelas informações vão ser jogadas fora, tá? Então, isso é bem interessante. Então vamos lá, pessoal, vamos continuar aqui, tá? Aqui eu coloquei alguns exemplos, né, de outros pontos que a gente precisa se atentar. Então a primeira coisa é, eu preciso estudar no mesmo dia que eu tiver acesso à informação, antes de dormir. Senão, tudo isso vai ser, né, quando eu falo estudar, não é ficar lendo, é praticar, é ensinar alguém. É contar para alguém o que você aprendeu, é fazer um exercício, é fazer um resumo, é entrar num ato ativo, tá? E não passivo. Outros pontos aqui que é interessante é a gente estudar fazendo pausas. Por quê? Quando nós estamos, né, numa atividade cerebral intensa, na realidade, muitos neurotransmissores, eles são consumidos durante esse processo. Ok? Então, mais ou menos entre 30 a 40 minutos de atividade cerebral intensa, praticamente a gente tem um consumo desses neurotransmissores. E aí a gente precisa de uma pausa para que eles sejam regenerados. Então, é muito comum quando você fica muito tempo fazendo uma coisa, começa a dar sono, começa a vir aquele cansaço, tá? Simplesmente se você der uma pequena pausa, o seu cérebro já regenera essas substâncias químicas. E você consegue voltar à ativa novamente. Então, esses neurotransmissores, essas substâncias químicas, normalmente de 30 a 40 minutos, né, de atividade cerebral intensa, elas são consumidas, tá legal? E aí é necessário realizar algumas pausas, tá? Então, normalmente a cada 30 minutos de pausa, tá? Nunca deixar muito próximo dos 40 minutos, porque senão você já começa a ter cansaço. A ideia é que você faça essas pausas antes de começar o cansaço. Tá? Então, existe uma técnica, já falei para vocês, se vocês quiserem, tem um vídeo aí meu específico sobre ela, que é a técnica do Pomodoro, tá? A técnica do Pomodoro, na realidade, foi desenvolvida por um italiano, por isso que tem esse nome, né? Pomodoro significa tomate em italiano. E esse nome está relacionado a esse cronômetro, que é no formatinho de um tomate, tá? O que que acontece? Essa técnica, na realidade, a gente marca 25 minutos de estudo intenso, tá? Quando eu falo em estudo intenso, é desligar o celular, né? É desligar todas aquilo que vai tirar o seu foco. Então, eu tô no computador, desconecta Facebook, o que for ali que vá tirar o seu foco, precisa estar ali longe de você. Ou seja, você precisa ficar 25 minutos ali, né, estudando, fazendo aquela tarefa. E aí, você pode utilizar um relógio, um cronômetro, um contador de tempo. Passou esses 25 minutos,
é necessário fazer uma pausa de 5 minutos. Quando eu falo pausa, pausa não é pegar o celular. Por quê? Quando a gente fala pausa, na realidade, o seu cérebro precisa ser regenerado. Então, se eu pegar o celular e for olhar ali uma mensagem, eu só troquei de atividade. Eu continuo, meu cérebro continua em exercício. Por quê? Porque eu estou lendo a mensagem, certo? Então, o que, que eu preciso nessas pausas é levantar, tomar uma água, tomar um café, alongar o corpo, seja o que for. Mas não fazer nada que vá ter leitura ou algo visual, tá? Então, é necessário que você tenha um descanso do seu cérebro para que essas substâncias químicas sejam regeneradas e você volte à atividade novamente, tá? Tem aplicativos que são baseados nessa técnica, que você pode instalar no celular para te ajudar, ou no computador. Os aplicativos de computador, eles são legais que eles bloqueiam tudo, tá? Facebook, tudo que pode ser passatempo, que pode tirar o seu foco, fica bloqueado quando ele está ativo, tá? Então, é bem interessante, mas o que precisa ficar muito claro é o que é uma pausa. Pausa é você realmente desligar o cérebro, tá? Então, não vai ler nada, nada que vá realmente utilizar aí os seus sentidos do ponto de vista de audição, visão. Vai lá, toma uma água, um café, vai ao banheiro, faz um alongamento, são essas coisas, tá? Precisa realmente se desconectar para que você tenha essa pausa. Se você for olhar um e-mail, você mudou de atividade, seu cérebro continua em ação. Você só trocou a tarefa que você estava fazendo, tá? Outra coisa que eu queria colocar para vocês, eu vou até voltar aqui um pouquinho. O nosso cérebro, pessoal, ele é constituído de água e gordura, tá legal? Então, aqui eu reforço algo interessante, que é sempre que você estiver estudando, fazendo alguma coisa, é importante que você se mantenha hidratado, ou seja, tomar água é algo importante para que o seu cérebro realmente esteja na ativa e você, né, consiga ali ter as informações, né, reter essas informações necessárias, e também gordura, né? Então, por isso também é interessante castanhas, alguma coisa que ingerir alguma coisa que forneça uma gordura de qualidade. Isso aumenta também, tá, a nossa produtividade. Existem estudos que mostram que basicamente 25% da energia, né, que nós consumimos aí em função dos alimentos e tudo mais, é utilizada pelo nosso cérebro, tá? Isso faz com que o ser humano, por exemplo, ele não seja tão forte quanto os outros animais, né? Outros animais têm a musculatura, têm o corpo muito mais forte do que a gente. Então, nossos músculos, eles foram atrofiados e a nossa energia, ela é direcionada para o nosso cérebro. Então, a gente tem um cérebro muito mais desenvolvido do que os outros animais, tá? E, de certa forma, isso requer um consumo energético maior. Então, por isso que nós somos normalmente mais fracos do ponto de vista físico do que outros animais, né? Então, às vezes, por exemplo, um leão pode, né, com uma patada, pode tirar a vida de uma pessoa, mas ele não consegue ter o raciocínio, né, a projeção lógica, por exemplo, que o ser humano tem, tá? Outro ponto aqui que eu gostaria de falar para vocês é a importância de ouvir música quando nós estamos estudando, tá? E é importante que essa música, ela seja realmente instrumental. Por que que eu tô falando isso? O nosso cérebro, ele tem aqui 4 regiões, né? Como se nós chamássemos aqui em hemisférios, tá? Então, nós temos a região 1, que é algo mais voltado para a parte linguística. Então, a nossa capacidade de comunicação, de entender um idioma, né? Voltado à parte de comunicação. Nós temos a região 2 aqui, que é voltado para o raciocínio lógico-matemático. A região 3, tá, que está relacionado, né, a parte artística, musical. E nós temos uma outra região que é voltado para a parte espacial, para a noção espacial. E aí eu queria que vocês observassem uma coisa. Quando nós estamos estudando química, propriamente dito, qual dessas regiões que nós usamos? Qual dessas habilidades que nós usamos? Bom, nós precisamos da linguística, ou seja, sempre que se estuda alguma coisa, existe uma comunicação por trás. Então, a linguística, praticamente, essa habilidade a gente utiliza para tudo, tá? A lógico-matemática
muitas vezes usamos na química, porque é uma ciência exata, tá? A espacial também. Quando a gente pensa naquela questão de você imaginar o mundo microscópico, né? Você pensar numa molécula em três dimensões, né? Principalmente quando a gente estuda orgânica, isomeria, que eu preciso ter aquela noção espacial mesmo da molécula, isso também é utilizado. Se vocês observarem, uma das regiões do cérebro que não é trabalhada, basicamente, quando a gente está estudando química, por exemplo, é essa questão musical, tá? Então, o que que significa? Se você estudar ouvindo uma música instrumental, já vou falar o porquê do instrumental, tá? O que que vai acontecer? Se você ouvir uma música instrumental, essas quatro regiões vão estar preenchidas. E, consequentemente, você diminui, né, a sua capacidade de distração. Então, o que que acontece? Nós não conseguimos utilizar essas habilidades ao mesmo tempo. Ou seja, pensando na linguística, eu não consigo falar com duas pessoas ao mesmo tempo. É impossível. Se eu estou assistindo uma aula e eu vou lá mexer no celular, automaticamente eu paro de prestar atenção na aula quando eu pego o celular. Por quê? Porque quando você pega o celular, você está lendo aquelas informações. Então, você está utilizando a sua habilidade linguística. E quando você está assistindo uma aula, você está ouvindo o professor. Então, essas duas coisas entram em confronto. Ou você ouve o professor, ou você vê a mensagem no celular. Se você tentar fazer as duas coisas ao mesmo tempo, você não vai conseguir. Uma das informações vão ficar perdidas. Da mesma maneira que eu não consigo falar com duas pessoas ao mesmo tempo. Mas eu consigo fazer atividades diferentes, que usam habilidades diferentes ao mesmo tempo. Então, por exemplo, eu consigo dirigir, conversar com uma pessoa e ouvir uma música. É possível que eu faça tudo isso, tá? Então, eu vou ter noção espacial, vou ter um monte de coisa e eu consigo fazer tudo isso ao mesmo tempo. Então, você consegue utilizar essas quatro, né, habilidades, vamos supor, essas quatro regiões do seu cérebro ao mesmo tempo. E se elas estiverem preenchidas, consequentemente, a sua chance de se dispersar, de perder o foco, vai ser menor, porque esses quatro pontos estão sendo trabalhados, tá? E por que que precisa ser instrumental? Por que que não pode ter alguém cantando? Porque se tiver uma pessoa cantando, você vai entrar em choque com a sua habilidade linguística. A não ser que a pessoa fale, né, que essa música seja cantada no idioma que você não entenda. Aí tudo bem. Mas se você entender aquele idioma, vai entrar em choque com a sua habilidade linguística e aí não vai funcionar, tá? Então, é interessante estudar ouvindo uma música, mas uma música instrumental, uma música clássica, algo do tipo, tá? Então, isso vai ajudar a manter o foco, tá bom? E aí, eu queria comentar aqui com vocês que a química, ela apresenta conteúdos que são dependentes. E o que que são esses conteúdos dependentes? Quando eu falo num conteúdo dependente, isso é muito comum nas ciências exatas. Muitas vezes, para eu entender um assunto, eu preciso saber outro. E aí eu chego, eu assisto uma aula e eu não entendo nada. Não é porque eu não entendi aquela aula, não é porque aquela aula foi ruim. É porque eu não tenho pré-requisitos para entender aquele conteúdo. Ou seja, eu não sei conteúdos anteriores que são necessários para entender aquele. Ou seja, ele é um conteúdo que depende da compreensão de outros. Então, eu vou dar um exemplo clássico disso, tá? Quando se a gente pensar, por exemplo, numa aula de matemática, tá? Muitas vezes, você não entende um assunto porque você precisa saber o anterior. E aí, vira uma bola de neve e você não consegue acompanhar mais. Isso é um conteúdo dependente. Quando a gente tem um conteúdo independente, por exemplo, uma aula de história. Então, hoje eu vou ensinar a Revolução Francesa, mas eu não sei nada de história do Brasil, não tem problema, não vai afetar em nada, né, você entender a Revolução Francesa se você não sabe história do Brasil, por exemplo. É um conteúdo independente. E o que que acontece? Muitas vezes, principalmente quando a gente trabalha conteúdos mais específicos, as pessoas começam a apresentar dificuldades, não é porque ela não sabe aquele conteúdo, mas é porque ela não tem, né, conteúdos que são pré-requisitos, porque entender aquilo depende de outra coisa.
Isso é muito comum quando a gente entra na faculdade, se ficaram deficiências do ensino médio, tá? Então, se você tem ali algumas deficiências que não foram tratadas no ensino médio, se a sua base de química no ensino médio não foi boa, é muito comum chegar na graduação e ter problemas. Por quê? Porque depende. Ou até a matemática. Às vezes, se você tem dificuldade em alguns pontos da matemática, começa a ter dificuldade em alguns conteúdos de química que são dependentes da matemática, por exemplo, né? Aqui eu até coloquei o exemplo para vocês de um conteúdo independente, é como se fosse um condomínio de casas, né? Ou seja, eu posso construir a casa 4 sem construir a 1, porque elas são independentes. Agora, eu não consigo, né, construir o 10º andar de um prédio sem construir o primeiro. O primeiro tem que estar construído, existe uma sequência para eu ir subindo. Ou seja, as coisas dependem uma das outras. E isso, até do ponto de vista da minha experiência, do que eu observo, é uma das principais dificuldades dos alunos. Existem, né, algumas coisas que não foram aprendidas realmente de maneiras consolidadas, né, que são necessárias para entender outros conceitos, e o problema não está nesses outros conceitos, está em conceitos passados. Isso eu reforço muito na química geral, pessoal, né? Química geral, basicamente, é a essência para você entender conteúdos mais específicos de química. Às vezes, a gente não vê nem tanta importância naquilo, mas a química geral é a base para você entender conteúdos mais específicos. Muitas vezes, uma dúvida numa aula de orgânica, numa aula de analítica, está na base, está na química geral. Ou, às vezes, está até em outras coisas. Às vezes, está na matemática, às vezes, está na física. Tá? Às vezes está em outras coisas, mas em coisas que são fundamentais, que são bases para você entender aquele conceito. Então, aqui um apelo que eu faço para vocês, né? Sempre que vocês forem estudar um determinado conteúdo, o que, que você precisa saber para entender aquele conteúdo? Se você é professor, quando você vai trabalhar um assunto com um aluno, quais são os pré-requisitos para ele entender aquele assunto? Isso é coisa para a gente falar muitas vezes no primeiro dia de aula. Olha, para entender a minha disciplina, você precisa saber isso, isso, isso e aquilo. Porque isso já é uma maneira da pessoa se nortear. Falar, poxa, eu não sei essas coisas. Então, é essas coisas que eu tenho que buscar para estar entendendo. Às vezes, a dificuldade não é na aula que está sendo dada, é em coisas para trás. E aí, quando a pessoa entende essas coisas que estão para trás, o conteúdo daquela aula, muitas vezes, é extremamente simples. Tá? Então, isso é importante, que a gente tenha ciência de quais são as informações que eu preciso saber para entender aquele assunto. E aí sim eu verifico se eu tenho domínio ou não tenho. E aí eu vou buscar a informação aonde é necessário. Tá? Então, muitas vezes a deficiência não está naquele assunto, mas em assuntos passados. Tá? Então, isso é um ponto extremamente importante. E aí eu queria aqui, para finalizar com vocês, mostrar que, na realidade, o aprendizado é como se fosse uma escada, né? Que eu coloquei até aqui como escada da inteligência. Por que uma escada, pessoal? Vamos pensar em tudo isso que nós falamos hoje, né? Como que a gente aprende? Né? Nós aprendemos praticando. E praticando o quê? Nós praticando as informações que ficaram salvas no meu sistema límbico. E o que, que fica salvo no meu sistema límbico? Né? Na realidade, o que, que vai para o meu sistema límbico? Aquilo que eu vejo e que eu escuto ao longo do dia, seja uma aula, seja o que eu vi numa videoaula, sei lá, no YouTube, ou enfim, o que eu vi na televisão, seja uma notícia que eu vi na televisão, seja um passatempo que eu vi no Facebook, ou o que for. Tudo aquilo que você vai tendo contato visual ou auditivo ao longo do seu dia vai para o seu sistema límbico. E esse sistema límbico, ele tem uma capacidade. Você não vai conseguir colocar a quantidade de informações que for. Você começou a ficar cansada e diz que ele está cheio, né? Que essa memória precisa ser resetada. Então, aqui eu coloquei essa escadinha exatamente nesse sentido. Você só sobe um degrau por dia, não mais do que isso. Por quê? Porque existe uma limitação em relação à quantidade de informações que podem ser armazenadas nesse sistema límbico. Existe uma limitação para isso. Então, é um degrauzinho por dia que você consegue subir. E dentro desse degrau que você consegue subir, você também precisa selecionar quais são as informações. Porque tudo aquilo que você vai ter no contato visual e auditivo vai para esse sistema límbico. E às vezes podem ir coisas
que são mais passatempos do que informações relevantes. E aí, quando você vai assistir uma aula à noite, já está cheio a sua memória, porque às vezes a gente, né, preencheu com coisas que não são tão importantes. Isso eu falo não só para as pessoas que trabalham, mas até aquela pessoa que estuda à noite que não trabalha, às vezes ela tem essa dificuldade. Por quê? Ela não trabalha, mas ao longo do dia ela está recebendo informação. Tá? Então, ela é uma televisão, é alguém que ela conversa, ela está recebendo informação também. Tá? Então, está preenchendo essa memória. Então, a nossa capacidade de aprendizado por dia, ela é limitada. É o que eu consigo ter no meu sistema límbico ali. Então, eu vou praticar aquilo que eu consegui colocar ali no meu sistema límbico. Então, é um degrauzinho por dia. Então, você sobe essa escadinha aqui, um degrau por dia. E você sobe se você praticar também, né? Então, eu tenho uma capacidade limitada que precisa ser praticada. Então, existe um limite. Eu não consigo subir dois degraus desses por dia, de forma alguma. É sempre um degrau por dia. Então, o que que significa? Eu gosto sempre de utilizar essa frase, né? Aqueles que não pararam, vou até colocar aqui para vocês, tirar minha imagem, aqueles que não pararam jamais poderão ser alcançados. E por que que eles não poderão ser alcançados? Aquela pessoa que foi seletiva, que realmente utilizou o dia dela para computar ali informações que são relevantes e praticou aquelas informações, ela subiu um degrau. Se você hoje não praticou nada de relevante, vamos dizer, não teve contato com nada relevante, não praticou isso, você não subiu esse degrau. E não tem como subir dois degraus em um dia. Você só sobe um desses degraus da escada por dia, tá? Então, por isso eu gosto muito dessa frase. Se você não parou, se você fez tudo certinho, dificilmente alguém vai conseguir alcançar aqui você nessa escada da inteligência, tá? Porque existe uma limitação diária, tá? Então, fazendo um resumo de tudo isso que a gente conversou hoje, reforço sempre para vocês a importância do aprendizado baseado no método científico, porque é assim que a ciência é desenvolvida. Né? Então, a questão da experimentação, tá? De você realmente começar a resolver, né? Começar a resolver problemas, e a partir da resolução desses problemas você criar modelos. É assim que um químico, que um cientista pensa. Então, às vezes, a nossa dificuldade é que nós não fomos treinados dessa forma. Então, isso é um ponto extremamente importante. Toda essa questão da prática, que eu preciso praticar uma atividade, né? Uma informação que foi passada, sempre no mesmo dia. Isso é extremamente importante também. Então, eu preciso praticar aquele conhecimento que foi gerado antes de dormir, para que aquela informação realmente seja salva, né, de um modo definitivo e se transforme num conhecimento. Caso contrário, tá, isso vai ser esquecido. Então, isso é algo extremamente interessante. Outra coisa que eu chamo a atenção é a apresentação de seminários, né, apresentações de maneira geral. A pessoa aprende muito com apresentações, porque na apresentação você treina, na realidade, você coloca em prática dois pontos que estão relacionados com o aprendizado. Como que a gente aprende? Com a emoção e com a prática. Na apresentação, normalmente você tem a prática, obviamente, né? Você está em ação, então você está praticando e ao mesmo tempo você tem uma emoção por trás. Porque geralmente quando você dá um seminário é muito comum aquele frio na barriga, aquela, né, aquela mexe com o lado emocional. Então, com certeza aquilo que você passou, aquelas informações que você transmitiu ali para alguém realmente fixou em você mesmo muito mais do que no outro. Então, isso é uma forma bastante inteligente, né, de se fixar o aprendizado com apresentações e seminários, tá? Porque você trabalha exatamente esses dois pontos. E o segredo, pessoal, é a gente estudar todos os dias, né? Estudar um pouquinho, mas que seja todos os dias, para que isso realmente se transforme num conhecimento e não numa informação aí que acaba sendo esquecida, né? Então, estudar pouco, mas estudar todos os dias, lembrando que a gente só sobe um desses degraus por dia, né? E aí tem todas aquelas dicas que nós colocamos em relação a ouvir música, a estudar com pausas, tudo isso são pontos também importantes, tá? Para serem aqui levados em consideração. E outra coisa, né? Muitas vezes nós temos dificuldades porque
tem pontos aí de conteúdos do passado que não foram bem trabalhados. E aí você não entende o conteúdo mais avançado. Então, fiquem atentos às, né, aos conteúdos bases, à química geral, ao conteúdo do colégio. Se isso realmente não estiver muito bem fundamentado, com certeza você vai ter dificuldades em coisas mais específicas. Quem tem uma boa base vai adiante com muita facilidade, tá? Então, se você está empacando ali num conteúdo, está com dificuldade naquele conteúdo, verifica se o problema não é em outro, tá? Em outro pré-requisito que você precisa ter para entender aquilo. Porque às vezes você estudando outro conteúdo, entendendo aquilo, aquele outro que você tinha dificuldade, ficou extremamente claro, tá bom? Então, essas eram as dicas, né? Eram as informações que eu queria passar para vocês, tanto do ponto de vista de química, como de neurociência, como que a gente aprende. Se vocês quiserem saber mais sobre isso, vocês podem baixar o e-book, tá? Nesse e-book, tudo isso que eu falei, vocês vão encontrar de uma maneira até mais detalhada, tá? Mas é exatamente como que a gente aprende, né, de modo significativo, definitivo, entendendo como que o nosso cérebro funciona, como que o nosso cérebro retém as informações. Então, existem técnicas para a gente aprender. E se vocês colocarem isso em prática, com certeza, né, o aprendizado acontece, tá? Para quem não tem, para quem não leu ainda, esse material, ele é gratuito. Ele tá lá no site www.thebestprofessor.com.br/ebook-gratuito, tá bom? Pessoal, espero ter ajudado vocês, tá? Espero que essa aula tenha trazido aí informações interessantes para vocês, que possam ajudar vocês aí na rotina, na vida de vocês, seja vocês como alunos ou vocês como professores, né? Porque essas informações eu acho que são extremamente importantes, independente da posição que a gente, né, que nós estamos, tá bom? Se vocês tiverem dúvidas, podem colocar aí as dúvidas de vocês. Aqui segue o meu e-mail, contato@thebestprofessor.com.br, o meu Facebook, meu Instagram, né, e também o site do The Best Professor, tá? Aqui eu deixo algumas referências que foram utilizadas para essa aula, que são dois livros aqui específicos de neurociência, tá bom? O livro Princípios de Química, do Atkins, explica muito bem essa questão de como que a química é consolidada, como que os conceitos, né, realmente foram adquiridos, e aí vem toda essa questão do método científico. E esses dois livros do professor Peer, né, que é quem realmente difundiu bastante essa questão da neurociências aplicada à educação, tá, aqui no Brasil. Tá bom? Pessoal, espero que vocês tenham gostado, tá legal? Foi um prazer aqui mais uma vez estar com vocês aqui na live, tá bom? E é isso aí, espero ter ajudado vocês aí mais uma vez, tá bom? Desejo aí uma boa noite aí a todos, tá? E temos as lives também agora no Instagram e no Facebook, tá bom? As lives vão acontecer às quintas-feiras, na hora do almoço, tá? Às 12h27, horário de Brasília. Então, para quem vai estar na live no Instagram, até quinta-feira, tá bom? Uma boa noite aí para vocês.